Senhores passageiros, a TAP Air Portugal, membro da Star Alliance e toda a tripulação, apresentamos as boas-vindas a bordo do nosso voo para Lisboa. A nossa viagem terá uma duração aproximada de 9 horas e 30 minutos. Pedimos agora que aperte o cinto de segurança e endireitem as costas das cadeiras, recolham a mesa e abram a cortina da janela. A TAP Air Portugal deseja-lhes uma viagem muito agradável. Obrigada. Good afternoon, ladies and gentlemen. TAP Air Portugal, the Star Alliance member and the entire crew. Welcome you on board. This flight to Lisboa will take 9 hours and 30 minutes. Please ensure that your seat belts are securely fastened and your seat back and tables are in the upright position. Please open the window blinds. TAP Air Portugal wishes you a very pleasant flight. Thank you. Thank you.
Yeah.